contrapondo de forma muito clara e precisa ao consenso de Washington. Nós não estamos nos opondo a uma ideia de globalização. Só que queremos caminhar para isso de uma nova maneira de caminhar. A nossa maneira. A maneira sul-americana. Com a preocupação com a nossa gente, com a nossa economia, com a nossa industrialização. Eu tenho me recordado, quando falo isso, aos Estados Unidos da América do Norte, no dia seguinte da independência, quando o economista Alexander Hamilton, nomeado ministro das Finanças, manda ao Congresso americano o Tratado das Manufaturas, que era uma contraposição muito clara à riqueza das nações de Adam Smith. E se inicia com o Tratado das Manufaturas, onde os Estados Unidos apostam na transformação, na incorporação da tecnologia e na industrialização, a oposição ao projeto liberal dos Estados Unidos fornecendo matéria-prima e mão de obra para a Europa, notadamente para a Inglaterra, que naquele momento dominava o mundo com a Companhia das Índias. Aliás, o genial Adam Smith era um funcionário da Companhia das Índias, que propunha o fim de todas as barreiras, mas que o destino lhe reservou a tristeza de morrer como fiscal alfandegário da Escócia. Os Estados Unidos criou a nova economia americana e conseguiu se desenvolver, se contrapondo à visão absolutamente liberal, que não era interessante para os interesses nacionais naquele momento. Subprime, derivativos, o jogo das bolsas e a ganância chegaram decididamente ao caso, ao fim da economia do mundo. Quando nós nos reunimos aqui para conversar sobre as nossas relações com a Europa, nós devemos partir do pressuposto. Qualquer acordo que façamos deve interessar ao conjunto dos países. Se for um acordo de interesse no Brasil, apenas não será um bom acordo.